Deputado Heitor Xu, enquanto Vossa Excelência sobe na tribuna, um minuto, Edmilson Rodrigues. Presidente, o Pará já esteve nas manchetes por uma chacina de 1996, onde 19 sem terra foram barbaramente metralhados. Agora, no dia 24, nova chacina com 10 vítimas, com tiros pelas costas, na cabeça e com sinais de serem tiros a queima-roupa. Eu não quero antecipar julgamento, porque eu tenho sido aqui um defensor dos direitos humanos em geral e dos policiais civis e militares. Mas todos os sinais levam a crer que, nesse caso específico, os policiais cometeram uma chacina, alegando que estavam lá para cumprir ordem de prisão e por conta do movimento social que ocupa uma terra que, segundo dizem, é grilada, a Fazenda Santa Lúcia, em Pau d'Arco, próximo à Redenção, no Pará. Então, eu espero que a investigação se dê com muita seriedade. Muito obrigado, deputado.